Opa, tudo bom? Vamos de novo então, mais um vídeo para vocês, mais um conteúdo para estar te ajudando nessa jornada. Galera, seguinte então, olha só, gente. Hoje eu quero falar com vocês uma pergunta que eu recebo muito, tá? E que eu evito responder porque quase que não tem resposta certa, tá? Mas eu consigo te ajudar com um caminho. Galera, olha só. A pergunta que eu recebo é o seguinte: Marrone, quais os melhores nichos ou oportunidades do marketing digital? E aí, gente? Com 19 anos de marketing e pelo menos uns 10 de digital, eu consigo te responder isso, tá? E é muito tranquilo, muito simples, tá? Você vai entender, vai fazer sentido para você. Olha só, gente, eu já perdi muito dinheiro trabalhando com marketing digital para dança. Dança de salão ou dança, né, individual. Cara, eu perdi muito dinheiro, sabe por quê? Porque o mercado de dança é um mercado que não tem muito dinheiro. Os profissionais que estão lá, eles são, como é que chama? Ilegais, né? São pessoas que não pagam imposto, que não tem nota, a maioria é complicado. Já perdi grana fazendo anúncio para quem trabalha com barbearia também, tá? Um público bem assim, o cara é MEI, ele ganha pouco, ele deixa, né? É um fluxo bem delicado, tá? Já perdi grana também trabalhando com profissional de educação física, tá? Alguns. Mas o que que eu entendi nisso tudo? Cara, os melhores mercados são os mercados que têm dinheiro. Vou te dar um exemplo. Imobiliária. Cara, é uma beleza. Não imobiliária comum que vende imóvelzinho de 150 mil. Imobiliária que vende 1 milhão, sabe? Incorporadora, na verdade. Não chega nem em cima imobiliária. Construtoras, aí é top. Por quê? Cara, a melhor arma do profissional de marketing é o CAC. O jogo é CAC e LTV, né? O quanto eu posso pagar para comprar um cliente e o quanto esse cliente fica comigo comprando. Esse é o jogo. São duas ferramentas que você tem que ter controle. Imagina que você tem para vender um relógio, tá? Um relógio que nem esse aqui. Cara, o teu CAC vai ser uns R$ 50 para vender um relógio desse. Pode ser que dê, pode ser que não. Se for local, pode dar. Se for a nível Brasil, não vai dar, tá? Só que aí você foi lá e você anunciou e disse: cara, eu vendo 10 relógios por mês com esse CAC aí. Beleza. Só que imagina você vender um imóvel de 1 milhão e 800 mil. Qual vai ser o CAC desse imóvel aí? Cara, vai ser uns 20 mil. Fácil, fácil, fácil. E é pouco, né? Vender 1 milhão e 800, 20 mil, tá tudo certo. Só que com 20 mil, cara, tu consegue fazer muita coisa. Tu consegue fazer um evento presencial, tu consegue fazer anúncio omnichannel, bota no jornal, bota na rádio, bota no Google. Aí o jogo fica interessante, tá? E agora, quando você tá lá com o personal trainer ainda ganha bem, mas um professor de academia que tá cobrando R$ 60 a mensalidade no anual, cara, qual o CAC desse maluco? Vai ser R$ 30. Ou, por exemplo, esses tempos aí que eu vi um e-commerce que não deu certo, que os caras vendiam papelaria, material do escritório. Cara, qual o CAC de uma lapiseira? R$ 1. Qual o CAC de um pacote de folha de ofício? Cara, não tem como, gente. Hoje na internet, se tu não tiver um CAC de R$ 3, R$ 4, complica a tua vida. Então, quando você fala de imobiliário, você fala desse jogo, fica bem mais interessante, tá, gente? Então, assim, o que que eu aprendi? Cara, eu não trabalho com mercado que não tem dinheiro. Essa é a verdade. Eu não trabalho com mercado que não tem dinheiro. Não, Marrone, eu sou fotógrafo. Quanto é que tu cobra? Eu cobro 15 mil. Cara, show de bola. R$ 1.000 de CAC que eu faço chover no teu negócio. Não, Marrone, cara, eu sou fotógrafo, eu cobro R$ 500. Velho, não dá. Não dá. Porque tu entende que a internet ela virou o seguinte, olha só. Eu tô lá vendendo minha mentoria de marketing digital, tá? E aí eu cobro 5 mil, meu CAC vai ser 300, R$ 500, tá? Só que aí vem a Magalu com 1 milhão de verba. Cara, ela tem ali, se eu fizer um bolo, ela tem 100 mil de CAC. Qual tu acha que o Google vai priorizar? Os meus R$ 500 ou 100 mil da Magalu? Querendo ou não, o público da Magalu, algum deles é o que eu quero também. Então tu complica a tua vida. Dá para ganhar mercado? Dá. Em público, em mercado nichado, sabe? Ah, vou patrocinar um site, vou pagar um influenciador aí, pode ser. Mas você ir pro Google, pro Facebook, tocar dinheiro, achar que vai dar certo, não vai dar. Então o que que eu aprendi nisso aí, cara? Três mercados que te trazem dinheiro. Um, mercado de dinheiro, investimento, banco, fintech, seguro. Cara, aí tem grana, tá? Porque o cliente paga uma vez, ele fica comprando sempre, né? Mercado de imóveis é top, né? Tem uns imóveis caros aí que tem um orçamento bem legal para estar vendendo. E um mercado que eu gosto, tá? É um mercado de carro. Por quê? Porque os carros com preço alto, eles têm um CAC legal, e os carros de preço baixo, a concorrência é zero, porque os caras são muito amador. Então são mercados que eu gosto. Marrone, mas são os melhores do mundo? Cara, não. O melhor mercado do mundo é aquele que você gosta e que tem dinheiro. Que nesses dias um aluno perguntou: Marrone, o que que tu acha de clube de futebol? Cara, eu acho que é interessante, mas assim, são poucos, né?
Tem o quê? 20 clubes no teu estado? Cara, para te começar do zero e conseguir esses 20 clubes, se tu não tiver nenhum conhecido, vai ser complicado. Ah, Marrone, o mercado de pet shop. Cara, o pet shop de vila não tem dinheiro. Mas o pet shop lá do Centrão, lá, o Cobasa, lá, esses aí tem. Então é uma soma entre o que você gosta, aquilo que você domina, mais o mercado que tem dinheiro. Aí você chega num caminho legal, tá? Não é nenhum e nem outro, é a soma. Tá, Marrone, então eu vou investir em imóvel, porque tu falou, cara, tu gosta de imóveis, tu sabe fazer uns vídeo top, tu tem alguém pra fazer um vídeo top pra ti? Ah, Marrone, pois é, cara, eu não tenho. Então não perde teu tempo, irmão. Bah, Marrone, eu nem carro tenho. Cara, então pra quê? Tá? Pensa nisso, o melhor mercado vai ser a soma entre o que você gosta mais o mercado que tem dinheiro. Tá, Marrone, mas nada da beleza, o que que tem dinheiro? Cara, o que que tem beleza? O que que tem dinheiro? Botox? Tem dinheiro. Aquelas clínicas de emagrecimento que cobram 2 mil um plano? Tem dinheiro. O que mais que tem dinheiro? Ah, Marrone, como é que é uma porcaria lá? Escova? Como é que é o negócio lá? Aquele negócio que alisa o cabelo. Cara, ali não tem grana. Ali não tem grana, tá? E é tudo ilegal. Então pega o mercado que tenha dinheiro e invista nele. Pô, Marrone, mercado de decoração. Cara, decoração tem dinheiro. Mercado de eletrônico, TV, geladeira. Complicado. Complicado, não apostaria. Mercado de telefone. Cara, só se tu vender sem imposto. Eu tenho uns conhecidos aí que vendem sem imposto, mas tem uma margem muito pequena para vender um Samsung e um iPhone. Não faz muito sentido, não. Tá? Se tu conseguir importar e tal, fugir dos negócios, mas daí não é o meu caminho, pode ser. Mas agora, uma loja ficar vendendo telefone, ela geralmente não tem margem, tá? Então pensa nisso, cara, qual o mercado que eu gosto e que tem dinheiro? Como é que tu vê que tem dinheiro quando tem grandes naquele game? Construtoras, venda de Porsche, venda de Ferrari, bolsa de valores, XP, criptomoeda, tem dinheiro envolvido aí. Agora, aqueles mercados que é uma chinelagem, que a galera tudo ilegal, tudo com os negócios quebrados, cara. Ah, um sofá de 8 mil reais, de 15 mil reais, show de bola. Mas agora, móveis usados, um brick, essas coisas aí, foge que é rolo, tá? Pensa nisso com carinho, que esse é um caminho aí pra você não perder tempo e não perder dinheiro. E eu aproveitei para responder a pergunta de um aluno aí, tá bom? Se precisar de ajuda, já sabe, vai lá no Instagram, Rodrigo Marrone Online, ou comenta aí pra nós, não esquece de curtir o vídeo. Posso te ajudar com o processo de mentoria, se você quer entrar no marketing digital do jeito certo, ou organizar o teu time e o teu negócio aí para crescer, tá bom? Conta comigo, um grande abraço e até mais. Valeu!